instantes depois. Bom, galera, eu acabei de notar que eu esqueci de conectar o áudio, então provavelmente pra vocês o vídeo vai iniciar aí com aquela famosa musiquinha, parecendo que tá tudo bem, que foi de propósito, mas não foi. Foi, infelizmente, uma cabaçada de quando a gente troca a bateria e não conecta o áudio. Fala aí, galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Júlio Alexandre e estou aqui para começar mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos. É, galera, finalizamos lá em Casimiro de Abreu. Como vocês viram aí no início do vídeo saindo de lá, puxei alguns quilômetros, uns 30 quilômetros mais ou menos, até esse posto aqui. Parei para fazer um lanche. Até esqueci de filmar, né? Geralmente eu mostro o que, que eu como. Eu acho até que cobraram errado ali, viu? Peguei uma bolacha dessas fit com proteína, sabe? Ó, que céu bonito. E se eu não me engano, tava R$14. Ou eu vi errado, sei lá, mas eu também já tô cansado pra caramba. Pedi uma água e cappuccino e deu só R$20. Mas eu vi o rapaz bipando os três, mano. Então, sei lá, talvez eu esteja doido mesmo. E galera, terminamos lá o nosso último checkpoint, né? Porém, ainda não acabou. Só acaba quando a gente chegar no meu ponto de partida, que é lá no apartamento que eu estou hospedado. E daqui pra lá ainda tem 1 hora e 23 minutos e 105 quilômetros ainda a ser percorrido. Lá de Casimiro de Abreu até o apartamento estava dando 142. Então já percorremos aí quase 40 quilômetros. Logo, logo a gente está no rio. Eu queria estar nesse momento sentado lá na areia de Ipanema, né? Apreciando esse belo pôr do sol. Mas infelizmente, querer não é poder, né? Talvez isso aí vai ficar para uma próxima oportunidade que eu venha no rio aí, porque eu não sei se eu vou continuar no rio amanhã não, viu? Porque a tiara lá tá pesadinha para mim, viu, galera? R$350. E é como eu já expliquei em outro vídeo, se eu ficar lá é para subir a Pedra da Gávea ou saltar de asa delta, tá ligado? Só que eu acho que também não vou saltar de asa delta, porque tô precisando economizar dinheiro. E eu ouvi dizer que é uns R$500 para saltar de asa delta. Então para mim não é viável continuar no rio, porque eu iria pagar uma diária, né, alta. Assim, pelo apartamento que eu peguei, é de graça, na verdade, galera. É que eu tô apertado mesmo. E assim, eu iria pagar essa grana e iria ter que gastar mais ainda, vamos supor, pra fazer um voo de asa delta ou, sei lá, subir lá na Gávea. E isso não me retornaria conteúdo pro canal, tá ligado? E meu objetivo nessa viagem é gerar conteúdo pro canal, mano. Então eu ficar parado e gastando não vira, entendeu? Se fosse pra mim gastar mais o dinheiro da diária e conseguir fazer mais 5 vídeos pra vocês, pra mim seria top. Eu não pensaria, nem pensaria, já faria. Por isso que eu tô pensando em amanhã, ou eu volto pra São Paulo, ou eu vou pra algum outro lugar, né, pra continuar gravando pra vocês. Que aí não tem problema de pagar outra diária pra dormir de quarta pra quinta, né? Porque eu vou estar gravando. Mas eu sinceramente não sei o que eu vou fazer. Por mim, eu ficaria no rio e curtiria o dia amanhã. Mas eu não tô podendo fazer isso, não. Tô aqui pra gerar conteúdo. Vou pensar daqui, até a hora de dormir eu resolvo. Vocês podem observar aí, o sol ele ainda tá um pouco alto. Estamos performando bem, né? Aqui na estrada. Vamos ver se a gente chega lá em Niterói ainda com luz do dia, né? Pra mostrar a ponte pra vocês. E a gente vai passar na ponte Rio-Niterói. Caraca, o sol tá forte aqui, viu? Ainda bem que tem viseira solar, porque com a viseira solar tá embaçado. Pedágio. Motocicletas 3,45. Tomara que aceite cartão. Eu odeio moeda, mano. Odeio moeda. Boa tarde. Vai ser no cartão, por favor. Quer o recibo? Quero, por favor.
A menina do pedágio perguntou se eu queria recibo, falei quero. Ela já tinha cancelado o recibo, teve que pedir no rádio para reimprimir. Carro parado em 160 metros. Se for aquela moto ali parada do outro lado, que aqui não tem não. Não existe. Bonito, mano. Mesmo não estando nas serras, continua muito bonito. Caraca, mano, tá péssimo enxergar com esse sol. O sentido da estrada é literalmente virado pro sol. Tem um pingo de nuvem no céu. Agora vai descansar um pouco a vista aqui, ó, por alguns segundos. Galera, esses pão com linguiça aí é caro, viu? Lá onde eu parei agora pra tomar o café, era R$35,90 um pão com linguiça. Falei, caraca. Apesar que eu acho que inclui refrigerante. Eu acho. BR-101. Bem-vindo a Rio Bonito. Rio Bonito é um bairro lá em São Paulo, perto do Guarapiranga. Tem até a Avenida Rio Bonito. 83 quilômetros ainda nos falta. Parar pra abastecer, galera. A gasolina tá 5,79 aqui. Melhor que pagar 6 e pouco. Boa tarde. Completa a gasolina comum, por favor. Que município que é aqui? Itaboraí. Itaboraí. Outro pedágio e outro radar. Acabei de passar um radar ali de 100 por hora. Acho que não tem 300 metros. Agora tem um de 60. Achei que esse pedágio aqui era o pedágio para acessar a Ponte Rio-Niterói, mas parece que não. Estamos em São Gonçalo. Quer dizer, Itaboraí ainda. Itaboraí. Morreu. Lógico, parou de segunda. Pegar meu cartãozinho. É, o sol foi-se embora e eu não cheguei em Niterói. Ainda restam 48 quilômetros, então deve estar a pelo menos uns 20 quilômetros daqui ainda. Boa tarde. Cartão. Poxa! Tô o dia inteiro sem ouvir uma musiquinha, mano. Meu intercomunicador não quer emparelhar com a moto, eu não lembro como é que faz. Doido pra ouvir um Raça Negra agora, ó. Chega a radar, mano. Ouvir Raça Negra é foda. Essa rodovia aqui já tem mó cara de Dutra, mano. Só que aqui não é a 116. É a 101. É a concorrente da 116. Poxa, eu tô acelerando, não consigo baixar um minuto. Eu também acho que os minutos que eu ganhei, eu perdi ali abastecendo. Aí para nos pedágios. No fim, você corre, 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 não adianta nada. Porque não dá pra, tipo, ir a 200, tá ligado? Fica aí na 110, 120. Aí você volta 130, isso aí não muda muito, quase nada. Só gasta mais combustível. Galera, estamos a 8 km de Niterói, mas parece que vamos conseguir ver o mar aqui, ó. Ou não, né? Acho que não vai dar não. Aqui no mapa aqui, ó, não tem nada aqui, aqui tá cheio de casa. Ah não, calma, é um pouco mais pra frente a pressão. Olha lá, vai dar pra ver sim. Aí, ó. Top. Radar aqui. Eita, Rio de Janeiro. Da hora, hein, mano.
Eu lembro que antes de acessar a ponte Rio-Niterói, tem um pedágio, mano. Já paguei uma porrada de pedágio aqui no Rio, hein. Só escapei daquele lá da serra de Cachoeiras dos Macacos. Cachoeiras do Macaco, sei lá. Não é macaco, é macacu. Olha lá a ponte Rio-Niterói, deu pra ver, hein? Estamos chegando. Museu da Imigração da Ilha das Flores. Limite municípios Niterói e São Gonçalo. Agora estamos em Niterói. Por incrível que pareça, Niterói é outro município, não é cidade do Rio de Janeiro. É como se fosse tipo Guarulhos, tá ligado? Tá bom da Serra, é colado no Rio, mas não é o mesmo município. Caraca, faz tempo que eu não vejo um Siena desses primeiro, mano. Foram extintos. Meu tio tinha um preto. Eita, preu, olha o trânsito. Jogar pra direita aqui. O GPS tá dizendo que eu tenho que sair à direita a 200 metros. É isso aí, galera. Acessando a ponte Rio-Niterói. Cartão postal do Rio de Janeiro. 112, né? Olha lá o Cristo lá também, ó. O Cristo, mano, ele é muito pequenininho de longe, velho. Incrível que ele é gigantesco lá quando está no pé dele, mas de longe ele é pequenininho. Olha o pedágio que eu falei aí, ó. Parece que paga só para quem acessa Niterói. Para ir pro Rio parece que não paga, né? Pelo menos por enquanto. Estamos dando início aqui. A famosa, mano, é enorme, velho. Vocês vão curtir. Para quem nunca viu, vai ver, mano, que baita engenharia isso aqui. Que da hora, mano. Ó, Rio de Janeiro, galera. Estamos no Rio. Top demais, mano. Olha os pássaros. Acho que é gaivota isso aí, sei lá. Não é gaivota não, gaivota não é preta. Mas também não é urubu não. Ou é o pôr do sol que tá deixando elas pretas. Caraca, é muito radar, velho. Eu queria fazer um vídeo pro Instagram aqui, mas eu tô até com medo, mano. Ó, toda hora tem câmera de monitoramento e muito radar. Top, velho. Dizem que se você parar aqui, sente ela balançando, né? Mas não tem como parar, que não tem acostamento. Ah, tem uns acostamentos ali, ó. Só que tem logo uma câmera nos acostamentos. É proibido parar e estacionar, exceto emergência. Para aí só pra ver se tá balançando, que você vai balançar uma multa. Top, mano. Parece que daqui pra frente não vai ter mais os monitoramentos não, hein. Vou arriscar fazer um vídeo. É, mas tem uma câmera de monitoramento lá na frente que eu tô vendo daqui. Mas vale o risco, mano. É Rio de Janeiro, né, parça. Que top, galera, mano. É uma pena ser uma cidade famosa por violência, sabe? Porque, cara, olha isso. Que cidade mais linda, velho. É, sei lá, cara. Eu nunca viajei pra fora, mas eu acredito que Rio de Janeiro é uma cidade única. É diferente de tudo que tem por aí mundo afora, mano. É incrível, cara. Incrível de verdade. Ó, tem uma roda gigante ali, ó. Uma apresentação de luzes. Passando alguma coisa escrita nela lá. Olha os navios, barcos. Olha o tanto, cara. Que louco, mano. Gigantesca, né, galera? Fala aí, olha o tempo que a gente já tá aqui.
Que fim e que pôr do sol, viu? Valeu a pena acelerar um pouquinho aí pra pegar essa imagem aqui, cara. Linda. Encerrar o dia com chave de ouro. Muito top, mano. Muito mesmo. Ó a roda gigante aqui, galera. Que top, mano. Muito da hora, velho. Eu tô impressionado. Eu vi de dia, a primeira vez que eu vejo assim anoitecendo, tudo iluminado. A vez que eu passei aqui era meio-dia. Vim a trabalho aqui, 2021. Estamos a 16 km do hotel. E eu tava aqui tão concentrado, observando que eu tô aqui com a viseira aberta. Aí prejudica o áudio. Mas é que minha viseira tá tão arranhada que apreciar aqui a cidade aqui com ela fica embaçado, viu, mano? Olha isso, cara. Que coisa linda. Caraca, tem propaganda de restaurante lá de Petrópolis aqui na capital, velho. Linha Vermelha, Petrópolis, São Paulo, Aeroporto Internacional. Eita, preula, passando acima da velocidade. Toma uma multa. Tá ligeiro aqui, mano. Pra não se perder, velho. Faltam 11 km ainda. Prestar atenção num monte de coisa, mano. É em GPS, é em radar. É radar demais. Tô preocupado com o radar aqui, ó. E já tem que sair à direita. Prédiozão antigo. Estação Barão de Mauá. Só espero que eu não tenha tomado nenhuma multa nesse rolê, velho. Porque o que eu freiei em cima de radar não tá escrito. Engraçado, aqui é 90 por hora. Tem nem espaço pra isso. Estamos de volta ao Rio. Ó. Cê tá doido, até no escuro a cidade é top, velho. Bonito demais, mano. E eu acho que ali, ó, aquela pedra meio quadrada é a Pedra da Gávea. Estamos chegando no hotel já, graças a Deus. Olha que lindo aqui, mano. Qual a distância daqui pro hotel? 4 km. É, se eu tiver na coragem que eu tava ontem, dá pra mim vir andando aqui, ó. Melhor que andar lá na orla, que é lotado aqui, parece ser mais de boa. E bonito demais pra mim filmar pra vocês no Instagram. Olha o Cristo lá, ó. Ah, dá pra ver o Cristo, cara. Olha lá. Que top, velho. Minha bateria acabou aqui na rua do hotel. Já botei a moto pra dentro, que é o estacionamento do hotel. Finalizamos aí com sucesso o desafio das Sete Serras. Era em torno de 580 quilômetros no site, né? Pela minha localização, eu chutei uns 600. Vamos ver quantos quilômetros deu. Ó, quase que acerto, hein? 605 quilômetros. Então, galera, não repara a cara de cansado aí, que eu devo estar zoado o dia inteiro andando de moto desde as 6 da manhã. Foram praticamente 12 horas e 20 minutos, né, em cima da moto. Então, se você já sabe, deixa o like. Eu declaro agora finalizado o desafio das Sete Serras. Só falta agora eu enviar as fotos e até esses vídeos aí, provavelmente, se tiver tudo certinho, eu já recebo o meu certificado. Então, galera, muito obrigado, um forte abraço. Tamo junto e nos vemos no próximo vídeo, que eu ainda vou pensar o que eu vou fazer da minha vida daqui pra frente. Fui! Yeah.
On my grind all day, gonna make a million selling that someday. You know I'm in the building when I write this way. Put me in the pound when I bite this game, Bitch, I'm an animal, eating these rappers, I swear I'm a cannibal. About to fulfill all my dreams, I'm a fiend. I've been plotting and scheming, this shit is obscene. I rise on fleek, what in the fuck does all that even mean? Seems like we're scared about what is perceived.